Você acha, então, que a retrocognição se aumenta quando você se predispõe no evento para a lembrança no futuro? É isso que você estava mais ou menos explicando. Tudo que faz uma convergência de fatores vai ajudar o processo da lembrança. Então, você tem mais... Agora, isso aí, isso aqui é uma mão na roda, um instrumento. Vai implementar tudo em matéria de retrocognição. E o autorrevezamento vai ser um fato. Pensa bem. Estou pensando. Por isso que eu falei para vocês, a próxima vida vai ser mais fácil do que essa, na opção diária. Mas, em compensação, todo mundo aqui deve vir com uma autoproex mais brava. Vai ter que fazer mais. Claro. Todo mundo. Entendi. Nada de boa-vidismo. E outra coisa, quem vai escolher isso vai ser a própria pessoa, é vocês mesmos. Ninguém vai indicar demais as coisas, vocês mesmos já vão ter ideia.